ônibus vai girar, vai girar, vai girar. A roda do ônibus vai girar, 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 girar. Vai girar e vai girar. A roda do ônibus
três macaquinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e o médico disse: nada de macacos pulando no colchão. Maçã,
maçã. Sim, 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 eu gosto dessa maçã. A pomba quer comer a maçã com você. Sim, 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 vou dividir e comer com você. Lá, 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 vamos comer a maçã. Du, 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 o gosto é tipo uau. Laranja, laranja, laranja redonda. Gostaria desta laranja. O pardo quer comer laranja com você. Sim, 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 vou dividir e comer com você. Lá, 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 vamos comer a laranja. Du, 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 o gosto é tipo uau. Uvas roxas, você quer essas uvas? Sim, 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 eu gosto de uvas frescas. O passarinho quer comer as uvas com você. Sim, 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 vou dividir e comer com você. Você. Lá, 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 vamos comer a banana. Du, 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 o gosto é tipo uau. Oh,
nós preparamos uma surpresa pra vocês. Um belo restaurante com tudo de uma vez. A mamãe vai cozinhar tudo que tiver de bom. E o papai vai ser nesta noite o garçom. Sejam bem-vindos, podem se sentar. Podem comer aqui ou pedir para levar. Aqui está o cardápio, podem escolher. Façam seus pedidos, então eu vou trazer. Limonada e milkshake. Pra sobremesa tem bolo e sorvete pra vocês. Quero pizza, por favor. Pizza? Eu quero macarrão e sorvete. Macarrão e sorvete. Eu quero batatinha, hambúrguer e muito bolo de chocolate. Batatinhas, hambúrguer e muito bolo de chocolate. Esse é o melhor restaurante que eu podia imaginar. O serviço é perfeito e comida melhor não há. Obrigado, mamãe, e o papai também. Tudo foi tão legal que eu vou lembrar muito bem. Oh. De sapatos, sapatos minúsculos, sapatos confortáveis. Podemos pegar um par de sapatos pra proteger os pés do bebê. Se o bebê precisa de sapatos, sapatos minúsculos, sapatos confortáveis. Vamos comprar sapatos bonitos pra proteger os pés do bebê. Já tem muitos sapatos, sapatos engraçados, sapatos coloridos. Existem tantos sapatos diferentes que nem sei qual o bebê vai gostar. Esses sapatos fazem um barulho, eles também têm luzes cintilantes. Eles são do tamanho perfeito para os pezinhos lindos do bebê. Bebê, aqui uma surpresa pra você. Algo só pra você. Um par de sapatos só pra você. Vamos colocá-los em seus pezinhos. Coloque um sapato em cada pé. Pé direito, pé esquerdo. Quando você andar, os sapatos vão piscar, brilhar e chiar. Confortáveis, duro, duro, duro. Sapatos seguros, duro, duro, duro. Meus sapatos têm luz brilhantes. Eles fazem um barulhinho estridente e engraçado. Vou usá-los quando sair.
sair. Sapatos de bebê, tu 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 tu. Belos sapatos, tu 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 tu. Sapatos seguros, tu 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 tu. Sapatos de bebê, sempre use do tamanho certo. Use nos dois pés, esquerdo e direito. Seus pés estão seguros quando for sair. Johnny, Johnny! Sim, papai? Aprontando? Não, papai! Está tudo bem? Sim, papai! O que é isso? Johnny, Johnny! Sim, papai! Aprontando? Não, papai! Está tudo bem? Que é isso? Johnny, Johnny. Sim, papai. Aprontando? Não, papai. Está tudo bem? Sim, papai. O que é isso? Johnny. Sim, papai. Aprontando? Não, papai. Está tudo bem? Sim, papai. O que é isso? Aqui, ingressos aqui. Eu estou na bilheteria. Filmes são tão legais. Quem vai querer pipoca e nachos? Pipoca e nachos, pipoca e nachos. Eu vou querer pipoca. Porque eles são demais, mais. As luzes apagam, mas tá tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. É só esperar que já vai começar. Filmes são tão legais.
A tela em casa parece cinema, parece cinema, parece cinema. A tela em casa parece cinema, filmes são tão legais. Cinema, mamãe, papai fizeram cinema. Vocês são demais. Que demais! Venham comigo, eu vou lhes mostrar. Lá na árvore o corvo está. Podem ver que tem muito mais e perceber o que cada um faz. Papai, eu não consigo ver. Eu sou pequeno, o que fazer? Os corvos ficam lá, dá pra ver, dividindo o que eles vão comer. Estão felizes ao dividir, todos dão e recebem tudo ali. Ai, ai, ai. Com amor eles sabem dividir, com muito amor eles têm tudo ali. Não tem sentimento melhor ao dividir. Então, pra sorrir, basta dividir. Papai, eu aprendi bem. Quero dividir também. Com amor, sabemos dividir. Pra gente sorrir. Com muito amor aqui, basta dividir. Todas as folhas é verde, verde, verde.
grama verde, folhas verdes, verde claro, verde escuro, muitos, muitos tons de verde. Olha pra todas as folhas das árvores, são verdes, verdes, verdes. Fruta saborosa, laranja brilhante. Olha essas cenouras saborosas, laranja brilhante. Laranja grande e pequena, cenouras compridas e curtas. Laranja claro, laranja escuro, muitos tons de laranja. Agora diga a cor desta fruta saborosa. Laranja, laranja, laranja. Roxo é a cor das uvas, cor das uvas, cor das uvas. Roxo é a cor desses lindos balões. A cor dessa flor é rosa, lindo rosa, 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 rosa. Rosa também é a cor do tema da festa da Chuchu. Vestido rosa, pulseiras rosa, brincos rosa, chinelos rosa, rosa, rosa em todos os lugares. Eba! Oi, crianças! Esperamos que tenham gostado do vídeo. Inscreva-se para mais vídeos. Obrigada. Tchau.